Quero falar agora da querida Vila de Juaba. Completou 123 anos de história. Localizada às margens do Rio Tocantins, o distrito é cheio de belezas naturais e atrações culturais que encantam e cantam também a vila. Conhecida como uma vila cheia de culturas, riquezas, belezas naturais e com um dos maiores festivais da zona rural do município cametaense, a Vila de Juaba completa seus 123 anos de história. Entre seus encantos culturais, a vila tem a bicharada do Juaba, cordões carnavalescos, engole cobra, entre outros ritmos como o bambaê do Rosário. Gabriel Tenório é um dos incentivadores da cultura juabense e fala da importância da vila para o município. O Juaba é dono de uma cultura única. Além de ser o segundo maior distrito do município de Cametá, tem como seu carro-chefe a bicharada do mestre Zenóbio, o bambaê do Rosário, os mestres vitais 1 e 2, o Carnaval das Águas e mais de 20 atrações culturais que falam sobre o açaí, a farinha, o tacacá, a mandioca, a peneira, o paneiro e etc. Onde todas elas se reúnem no último final de semana de julho para comemorar o Festival Cultural Juabense, que nesse ano vai ser no dia 28, 29 e 30 de julho. Então você que não conhece o festival, você que não conhece a cultura juabense, eu te convido para conhecer. E você que já conhece, te convido para voltar de novo, que esse ano a gente está preparando uma mega programação para atender o pessoal. Então não esquece, hein? No dia 28, 29 e 30 vai ser realizado na Praça do Juaba, totalmente gratuito, o Festival Cultural Juabense, nesse ano, na sua 30ª edição. Hein? Então são 30 anos de muita celebração da cultura juabense. O padroeiro da vila é São José, celebrado no mês de março. Em outubro, tem a festa de Nossa Senhora do Rosário, que também é padroeira da vila. E todos os domingos acontece a Feira Juabense, com vendedores rurais, ribeirinhos e comerciantes da cidade, atraindo assim turistas para conhecer um pouco da história da querida Vila de Juaba. Parabéns, Vila de Juaba, esse distrito cheio de riquezas naturais e cultura, além da tradição que a gente já conhece. Parabéns em especial a todos os moradores juabenses que fazem dessa vila uma das vilas mais queridas e mais bonitas da nossa cidade de Cametá. Parabéns, Juaba.